Olá pessoal, tô fazendo mais um vídeo com vocês hoje é o primeiro dia. Hoje não tá fazendo aqui uma fogueira. Hoje eu vou estar com meu amigo Rian aqui. Rian. Galera, a gente vai acender uma fogueira. Uma fogueirinha rocheira. Por dentro você dá a cidade pra olhar aqui, ó. Vocês botam umas pedras aqui em cima, ó. Bota umas pedrinhas aqui em cima e bota duas pedras do lado e do outro. Aí você pega aqui, ó. Faz aí. Rasga aí. Rasga um pouquinho, só tá passando pra vocês. Aí você bota aqui dentro. Tá vendo, pessoal? Tá vendo? Você bota aqui dentro. Vai acender. Acende o bico assim, ó. Olha, eu vou acender. Olha, gente, dá pra ver. A fogueira tá pegando fogo. Lava ela pegando fogo. Já dá pra sair a fumaça, vocês dão pra ver. Bora ver se a fogueira vai pegar bacana. Aqui. Pega a mata aí, Rian. Deixa aí. Olha, ó. Bota desse jeito aqui pra você pegar um cachimbo fóssil. Desse jeito. Então deixa eu vir o vídeo. Isso aqui não prestou, pessoal. Tem outro aqui. Tem que fazer desse jeito aqui, ó. Esse vento aqui também. Tá pegando. Ei, Gabriel, deixa eu acender aí. Galera, se essa coisa não prestar, não tem que fazer. Olá pessoal, e como dá pra ver nossa fogueirinha. Olá galerinha, dá pra ver que o fogo pegou, né? Dá pra ver pra dar fumaça. Então eu tô aqui com o Rian. Eu quero que você se inscreva no meu canal, tá sabendo? Aqui nós vamos fazer o primeiro vídeo. Nosso primeiro vídeo, eu acho que vocês gostam, bota lá se gostei. Falou pessoal. E como é nosso canal, doido?